Galera, eu sou o Yuri e brigadão por ter assistido. Se você curtiu esse vídeo, não se esqueça de deixar o seu like e comenta aqui pra mim o que você achou. Pra mais conteúdo de play along, considere se inscrever aqui no canal e de me seguir lá no Instagram, que eu sempre posto um resumo com todas as músicas que eu faço por aqui. Te vejo no próximo vídeo. Tchau!